Vamos colocar o vídeo daquele comunista sojado que fica falando absurdos nas redes sociais. E pasmem, viu? Esse cara tá cheio de inscrito nos canais dele do YouTube, do Twitter e nas redes sociais em geral. Vamos colocar ele falando sobre o filme O Som da Liberdade. Filme Som da Liberdade, você pode falar sobre... Eu sei do que você tá falando, desse filme fascista, né? É um filme fascista que tá sendo muito propagado pelo Brasil Paralelo, aqui no Brasil. Só que eu não vi o filme ainda, então eu não sei. Mas é um filme que tem um cara cristão salvando crianças. É bem essa coisa do Salvem as Criancinhas, né? É filme QAnon, exato. É um filme QAnon. E eu espero pior, mas eu preciso conseguir ver o filme ainda pra ver qual que é o tamanho da bucha e entender qual que é a tática que eles estão usando. Eu vi propaganda desse filme no canal do tio, deve ser o Brasil Paralelo que tá impulsionando. É o Deus Não Está Morto, Deus Não Está Morto é outro filme reaça. É, imaginei que era um Deus Não Está Morto, mas muito mais chapéu de alumínio. O que você acha do Caio Prado? Deus não está morto, mas com chapéu de alumínio. Né? Quem denuncia pedofilia e tráfico de criança está usando chapéu de alumínio. E eu quero aproveitar para mostrar como que esse pessoal se organiza também em meios de comunicação sérios. Então, esse cara provavelmente ele tem um público-alvo mais jovem. Tá? Eu vou fazer um paralelo aqui com o vídeo que o Glenn Greenwald, que é de esquerda, postou nas redes sociais dele. So, this guy here was an enemy of the left. The left hated him. They called. Esse cara aqui, o Alexandre de Moraes, era um inimigo da esquerda. Them a racist and a fascist and all the. Racista? Quem chama o Alexandre de Moraes de racista? Fascista? Ninguém, tal. The things ninguém. The left calls people when they dislike him, and then what happened was this. E todas as outras coisas que a esquerda chama quando não gosta quando de alguém. Quando não gosta de alguém. Olha que escroto, velho. Escroto. Olha que escroto. Que escroto. Oh, olha que escroto, velho. Olha que escroto, velho. Vai ser o novo da Maria Rosa, do Rosário, né? Mas o que que é isso? Olha que escroto. O Glenn Greenwald tava falando que tá cheio de blog petista que mente e que estavam alegando, quando o nome do Alexandre de Moraes estava para ser nomeado ministro do Supremo pelo Michel Temer, você lembra das mobilizações populares da esquerda? Chamando o cara de tudo, pedindo para ele não ser nomeado, tentando travar a nomeação dele e a sabatina dele no Senado Federal? E esses caras, eles são tão ruins, mas tão ruins, é o que a Geise falou, é militância pura, sem qualquer compromisso ético jornalístico, que eles só xingam. Eles não sabem rebater o que o Glenn aponta, então eles só xingam o Glenn. Bom, nós quatro aqui assistimos ao filme, tá? O Som da Liberdade, ao convite da Brasil Paralelo, sim, que tem feito um excelente trabalho, não só na divulgação desse filme, mas em outros conteúdos. Tudo que a Brasil Paralelo lança, tudo que a Brasil Paralelo impulsiona, vale a pena ser consumido. É uma empresa que realmente está defendendo os princípios que nós defendemos, os valores que nós defendemos. É uma empresa, inclusive, que tem católicos, tem protestantes lá dentro, é uma empresa que, de fato, tem cristão lá dentro. Então, a primeira coisa é aquilo que eu falei na pauta passada. O problema dos caras é com o cristianismo. Muita gente ainda não acordou para essa realidade, mas o problema dos caras é com o cristianismo. E é importante que todo cristão tenha isso em mente, que antes de tudo ele seja cristão, todo católico antes de tudo seja católico. Indo ao filme em si, o filme em nenhum momento passa por algum espectro político. Não existe nenhum tipo de menção a qualquer tipo de ideologia política, a qualquer tipo de filosofia política, a qualquer tipo de partido político, a qualquer tipo de figura política. Não existe no filme nada que faça menção a cenário político, seja do Brasil, seja dos Estados Unidos, seja daqui da América do Sul. Não existe isso. Então, se não existe essa menção em relação à política, a pergunta que fica é: por que os comunistas, por que os esquerdistas se incomodam tanto com um filme que está denunciando tráfico infantil e exploração sexual
sexual infantil. Por que que isso é atrelado ao fascismo? Porque a Folha de São Paulo está fazendo manchete chamando o filme de cloroquina bolsonarista. Porque o Metrópolis está fazendo manchete chamando que só bolsonarista e evangélico que acredita nesse filme que é uma teoria da conspiração. Porque o Estadão está fazendo manchete falando mal do filme, falando também que é coisa de bolsonarista. O que que incomoda a imprensa brasileira? O que que incomoda a imprensa mundial? Por que que comunista está incomodado quando se tem um filme que fala a respeito de um dos crimes mais hediondos da face da Terra, que é você traficar e explorar sexualmente uma criança? O que que incomoda eles? Porque se isso é sinônimo de ser ultradireitista, eu sou ultradireitista, então com prazer, com honra. O que que incomoda tanto eles? Essa que é a questão que fica. E aí o cara, esse cara aí, que é um idiota, esse cara é um idiota, é um puta de um alcance, é um babaca. Ele ainda tem a cara de pau de dizer assim, é filme de salvar criancinha. Cara, o cara acha que não é digno você ter a bandeira de salvar criancinhas. É esse o nível da esquerda. É por isso que eu fico muito revoltada quando eu vejo político da direita querendo debater de igual para igual com comunista. O comunista não está no mesmo nível moral que eu. E não é porque eu tenho um nível de moralidade elevado. Não! Eu sou só mais uma no meio da multidão. É porque os caras são podres. É porque esses caras são sujos. Esses caras são baixos. Esses caras são a escória da humanidade. Os caras não se importam com nada. Os caras são os desalmados. A esquerda é a própria personificação do mal. Então, assim, é surreal a campanha difamatória que esse filme vem trazendo. É surreal como eles colocam o tempo inteiro a palavra fascista, a palavra ultradireitista, para tudo e qualquer coisa. Esses caras são os próprios capetas aí, em forma de humanos, ocupando aí cargos de poder, ocupando redações de jornal mundo afora. Para ter acesso ao conteúdo exclusivo e na íntegra do nosso canal, basta assinar a plataforma do Fio Diário.